Quando assumiu a gestão da Gruta do Salitre em 2011, o Instituto Biotrópicos tem estimulado a realização de visitas pedagógicas no local. Para promover e fortalecer a gruta como espaço não formal de aprendizagem, realizamos em maio deste ano uma visita com educadores de turmas de 4 e 5 anos de todas as escolas públicas de Diamantina. Durante a visita, o espaço foi apresentado destacando seus conteúdos e o potencial de realização de visitas pedagógicas no local. No formato de oficina prática, os professores se organizaram em grupos a fim de refletirem e discutirem de forma ampla os desafios e as vantagens de se realizar uma atividade de campo na Gruta do Salitre. Em plenária, os resultados da avaliação foram colocados para todos, a fim de que fosse construído de forma coletiva um plano de ação participativo, indicando as estratégias para vencer os desafios encontrados e também indicação de sugestões para alcançar maior efetividade e protagonismo dos professores para elaborarem seus planos de aula e conduzirem as atividades educativas na Gruta do Salitre.